que estou de volta para mais um brechó online, diretamente do Mama Shop Brechó. Então já pega o seu baldinho de pipoca que o nosso garimpo já vai começar. Agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva, já deixa aquele super like que ajuda bastante na divulgação do vídeo, ativa o sininho, comentem bastante para vocês poderem não ficarem por dentro de tudo toda vez que eu soltar um vídeo de garimpo por aqui. E me siga lá no meu Instagram, vai subir o QR Code do meu Instagram aqui para vocês, o meu Instagram pessoal, @mamaschulze. O meu Instagram aqui da loja, @mamashopbrechó. Pega a câmera do celular, mira aí no QR Code, já vai abrir. Você já começa a me seguir para não perder nenhum garimpo e nenhuma novidade. E ó, já tá sabendo? A gente agora tem site, www.mamashopbrechó.com.br. Vai lá, me segue, acompanha. Tô sempre postando coisas por lá. Vão entrar bastante. As peças, as sobras aqui dos vídeos vão ser cadastrados por lá também. Lá dá pra fazer sacolinha. Dá pra vocês, se quiserem já enviar, vocês já podem enviar. É super tranquilo, hein? Nosso brechó online acontece toda segunda, terça e quarta. A gente mudou a data do vídeo. Não temos mais brechó online de sexta. Agora é toda segunda, terça e quarta, às 9 horas da noite. Deixa marcadinho, põe na memória do celular, na agendinha, pra dar aquela pitada, pra você não esquecer e vir aqui garimpar comigo, se divertir, dar risada. É, a gente fica super animado aqui, gente. Tem chat rolando, é super legal. Então venham, hein? E quer saber como é que faz pra comprar no brechó online? Gente, é super, super simples. Presta atenção que eu vou explicar num videozinho aí pra vocês detalhadamente. Quer saber como é que faz pra comprar no brechó online? É super, super, super simples, gente. Os nossos vídeos, eles entram como estreia. O que que é estreia, gente? São vídeos gravados que entram com um chat ao vivo. O chat fica rolando aí. Pra abrir o chat, aqui embaixo vai ter uma partezinha de comentários do vídeo. É só vocês jogarem pro lado que já abre o chat. Vocês clicam assim, corre pro lado, que vai abrir a opção de chat. Dentro do chat, as reservas são feitas. Então, todas as nossas peças são numeradas. Eu vou mostrar peça por peça, vou falar medidas, vou falar os tamanhos, tudo certinho para vocês não comprarem com dúvidas, ok? É, após eu falar as informações sobre as peças, vai ser colocada aí no chat pela nossa moderadora, que é o Projeto Malar, o nome dela é Yael, vai ser colocado no chat um número da peça, peça 1, peça 2, peça 3, aí sim as peças serão liberadas para venda, ok? Aí é só vocês colocarem, caso vocês gostem da peça, quero a peça 1, quero a peça 2, é importante vocês colocarem um número, tá? Não falar só quero, porque a gente pode acabar confundindo com as peças subsequentes e aí a gente não vai conseguir reservar a peça certa para você. Lembrando mais um detalhezinho, gente, a Yael faz a confirmação no chat, então sempre olha no chat para ver se seu nome tá lá marcadinho certinho, se a confirmação foi feita corretamente, se é realmente essa peça que você quer, para depois, quando a gente for lá pro WhatsApp pra gente poder finalizar a sua venda, você falar que não reservou, tá? Então presta atenção no chat, nas informações que estão acontecendo aí no chat. E caso você seja nova, seja a sua primeira compra, seja a primeira vez aqui no brechó, é importante que vocês mandem uma mensagem de WhatsApp pra gente. O WhatsApp vai ficar aí na tela o vídeo inteiro, 11 94 211 3057. Fala o nome que você usa aqui no YouTube pra gente conseguir localizar a sua reserva e te explicar como funciona. Lembrando que a gente faz sacolinha e enviamos pra todo o Brasil. Mais um brechó online começando. Hoje já vou começar dando um recadinho. Ontem eu vi que teve um vucu-vucu nesse chat, gente, por causa de delay. Até alguém, a Simone... Aliás, tô preocupada com a Simone, gente. Alguém tem notícias dela? Me avisa aí. Simone, se você estiver vendo o vídeo, manda um oi lá pro nosso WhatsApp. A gente mandou mensagem, estamos preocupadas com você. Se tá tudo bem, a gente quer saber se tá tudo bem contigo. Beleza? Meninas, ontem tivemos um vucu-vucu. A Simone já tinha pedido pra eu dar esse recado aqui. É, a gente teve um vucu-vucu aí no chat por conta de delay, tá? Então vamos lá, vou explicar aqui pra quem tá chegando. Quem não sabe o que que acontece, aí fica com essa
péssima impressão da gente, tá? A gente tem delay. O que que acontece com delay? O chat, ele é ao vivo. O vídeo não é ao vivo, mas o chat é ao vivo. Então, você tá lá no seu aparelho, você vai lá e pede a peça 8. Eu quero a peça 8, Mama Schultz, você quer a peça 8. Aí, assim que eu digito e a gente põe enter, normalmente, quando a gente tá com delay, aparece o seu nome em primeiro. Vai aparecer o nome do Projeto Malar e vai aparecer o seu nome logo embaixo. E aí, você olha o que que você pensa, conseguir a peça. E aí, aparece lá no chat que quem ficou com a peça foi a Maria Chiquinha, não foi você. E aí, aquela tristeza, cara, Maria Chiquinha, o que que passa na sua cabeça? Maria Chiquinha tá na panelinha, é injusto isso, meu nome tá em primeiro. Aí tira print, manda print, só o que que acontece? Essa ordem apareceu só no seu aparelho, não de mais nenhum outro. Inclusive, uma forma de vocês verificarem é, termina o vídeo, sai do vídeo, espera o vídeo processar, às vezes ele demora um pouquinho, o chat a processar, entra de novo, vai lá no chat ao vivo, vocês vão ver que o seu nome não vai estar em primeiro, porque não foi você que conseguiu. Aí a El, toda vez que dá confusão, ela printa pra mim, ela já manda, a gente tem um grupo, eu, ela, a Emily, a Brenda, já manda lá no grupo, caso o cliente mande mensagem pra gente posteriormente, questionando por que que não ficou com a peça, a gente já manda o print. Ela, inclusive, ontem aconteceu esse problema, ela mandou o print do computador dela e do celular. Embora eu vi que aqui no chat as meninas ficaram falando, a Renata foi em primeiro, e ainda assim a pessoa, como ela tinha, eu entendo, no aparelho dela tava lá o nome dela em primeiro. Por que que ela não ficou com a peça? Aí sempre acha que, ai, a gente está sendo injusta, não é certo isso. A gente tem, eu falo, o delay, ele atrapalha mais a mim como loja, porque a gente perde um tempo enorme explicando isso para vocês do que a vocês. Para vocês não interfere muito, gente, a ordem, a rapidez que vocês vão digitar. O que acontece é que tem essa falsa sensação que o seu nome não foi em primeiro. E aí dá todo esse problema. O que que acontece? Às vezes, quando o delay tá muito grande, às vezes você tá me vendo com atraso, tá aí no chat, eu tô colocando a peça 8 e vocês ainda estão na peça 5, aí a gente tem um cursorzinho aqui embaixo, você que tá vendo o vídeo atrasado. O delay não é assim enorme, tá, gente? São segundos, 1, 2, 3 segundos. Você tá vendo o vídeo atrasado, aí você vai aqui na barra, clica pra ir até o final ou sai do vídeo e entra de novo, tá bom? Mas é delay, não é panelinha, não é nada contra, não é nada, gente. É apenas delay. Infelizmente, a gente tem, eu não tenho o que fazer em relação a isso. Quando a reserva era pelo WhatsApp, era um problema, porque vocês não viam pra quem tinha pedido primeiro ou em segundo. E às vezes dava assim. Eu botava na ordem do WhatsApp, né? Na ordem de tempo. Só que às vezes a pessoa fica mandando mensagem, a mensagem é indo pro final. Aí eu ia pelo horário. Só que o WhatsApp não me dá segundos, então ele botava lá 8 horas. Era todo mundo que mandou mensagem às 8. Aí eu tinha que meio que escolher quem primeiro. Isso me dava uma mega dor de cabeça. O pessoal, ai, eu assim que terminou o vídeo, eu mandei mensagem, impossível, meu nome aí, a gente era xingada. Gente, isso me dava tanta dor de cabeça. Aí eu falei, gente, vou resolver, vou botar chat ao vivo, as pessoas reservem, elas veem quem reservou. E aí a gente tem esse problema do delay. Embora no WhatsApp também tem delay, tá, gente? Mas é isso, tá? Não foi nenhuma injustiça, apenas realmente a cliente em questão não tinha ficado com a peça. Se ela tivesse ficado, não tem nenhum problema em dar pra... Gente, eu quero vender, não importa, tá? Eu teria dado a peça pra ela sem nenhum problema. Beleza, gente? É isso, é só delay, infelizmente. Vamos começar, que eu falei muito, essa introdução foi longa, e a gente já vai começar com o nosso vídeo de hoje, que tá incrível, maravilhoso, sensacional, sensação. Peguei certo. A gente vai começar aqui com a peça 1, uma sapatilha preta linda da Usaflex, maravilhosa, gente, linda de couro. Ela tem um pouquinho, ó, de desgaste aqui no bico, normalmente sapatilha acontece isso mesmo. Ela é a peça 1, ela tá R$20 e ela é tamanho 37. Pra quem não conhece, a Usaflex é uma marca maravilhosa, ela é toda acolchoada. É mega caro, uma marca cara, porque os sapatos são bons, de qualidade, e tendem a ser bem confortáveis, ok? Peça 1, R$20, tamanho 37. Peça número 2, temos agora outra sapatilha. Uma sapatilha off-white, bem bonita, com os detalhes em preto. Ela é toda no couro também. Essa aqui é de uma marca chamada Soulien, não conheço. Tamanho 37, R$20, peça número 2. Ó. Essa aqui o bico tá melhorzinho. Aqui atrás que tem, isso aqui deve ser gente que dirige.
De apoiar o pé, carro manual. Vamos lá, gente. Peça número 3. Deixa eu só ver se é essa bolsa ou se é a carteira. É ela mesma. A gente tem uma clutch. Olha a cor dessa clutch. Que coisa linda. Maravilhosa. Linda, linda, linda. Num cetim meio um ferrugem bem bonito, ó. A cara da riqueza, moço. Um frango e meio quilo de carne moída, por favor. Ela é a peça 3, essa bolsa linda. Essa clutch super bonitinha. Está a R$25, ok? Linda, linda, linda. Impecável. Maravilhosa. Peça número 4. A gente tem agora uma carteira coloridinha. Linda também, gente, ó. Com penduricalhos. Dá pra vocês, ó, de repente vai sair, só quer levar a carteira, prende ela aqui na mão pro ladrão não levar. A gente aqui, ó, ladrão puxou, prendeu no pulso. Ó, gente, olha como a gente vende as coisas aqui, hein? Ó, linda, ela tem essa divisão aqui. Ela tá praticamente nova, tá, gente? E essa outra, vamos abrir. Eu gosto quando eu não consigo abrir. Aí é maravilhoso. Maravilhoso. Deu tudo certo. Ó, ela tem aqui um portazinho, um cartão aqui nessa parte. E aqui é mais dinheiro, tá? Ela é a peça número 4. Ela tá a R$16. Linda de viver pra vocês arrasarem, tá? Próxima peça, gente. Agora a gente já vai partir aqui pras roupas. Que na verdade não é bem roupa. A gente vai para echarpes. A gente tem... essa echarpe, que não é essa. Não, tá certo, é a peça 5. Olha a cor dela, que linda. Maravilhosa, maravilhosa mesmo. Ela é da Hering. É tamanho único. Linda, linda, linda. Vou abrir pra vocês verem. Ó, agora tá chegando o frio. Eu tô muito esperançosa com isso. Porque eu falo, toda hora tá chegando o frio. Hoje deu uma esfriadinha aqui, hein? Me diz aí na cidade de vocês. Coloca aí no chat. Peça 5, R$15, hein, gente? Linda, linda, linda. Pra vocês fazerem um look bem bonito e arrasarem. Peça número 6. A gente tem uma outra. Essa aqui é uma echarpe ou é... enfim, deixa eu abrir ela, que ela parece grande. Ó, é uma echarpe florida também, ó. Pra vocês fazerem um look bem bonito. Eu gosto muito, ó. Pra você... eu vou inventar aqui, tá, gente? Ó, só pra dar um charme aqui no look. É que eu tô com um look muito... heavy metal, né? Uns negócios meio couro. E é que eu botei um lilazinho aqui pra quebrar. Mas também, ó, é uma echarpe, tá, gente? Pra vocês arrasarem. Ela é toda na viscose. Essa daqui, a peça 6, está a R$15 também, tá, gente? Maravilhosa. Peça número 7. Temos agora, gente. Aqui é pra mostrar, e aí eu arrumou um look bem bonito pra vocês. O colar tá lá no final, tá? Ele tá no vídeo, vocês têm que esperar. Eu tô vendendo só a túnica, tá, gente? Ela pode botar junto, se elas quiserem falar. Já pode mostrar? Pode. Já, e a El liberou, hein, gente? Ó, gerente liberou, hein, gente? Eu já mostro o colar pra vocês, tá? A gente vai primeiro uma peça, depois a outra, tá? Vou mostrar a primeira túnica. Olha a sugestão de uso que ela deu, linda. Ela deu uma sugestão com uma legging, que é a próxima peça. Eu posso até vestir porque eu estou de legging. Não sei se vai dar pra vai aparecer, ó. Eu tô com uma legging e uma bota. Também, ó. Só que ela vai ficar mais compridona, gente. É linda, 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 linda. Ela tem transparência. Maravilhosa. Deixa eu ver se tem alguma fenda. Não tem. Eu vou vestir aqui pra vocês, gente. Vamos lá. Eu acho que vai brigar talvez um pouco com a minha blusa. Eu puxei aqui, ela é uma manga longa, mas deixa assim puxado, só pra eu jogar por cima. Deixa eu ver se cabe no meu busto também, né? Eu tô aqui falando, ela parece ser pequena. Vamos descobrir juntos, hein? Juntos, vamos comigo já. Ah, cabe. Ixi, olha só, finge que eu não tenho essa blusa preta por baixo. Até pode ter também, ó. Até pode ter, a gente pode brincar de sobreposição, ó. Finge que eu tenho. Mas a túnica não tem, ela é manga curta. Ela vem até esse cinza, tá, gente? Eu que fiz firula aqui, ó. Eu que tô vestindo o look pra vocês. Aí aqui eu vou fazer merda se eu fizer. Vou deixar cair a etiqueta. Mas, ó, com a... Vamos, massa, faz direito. Não faz as coisas pela metade. Vamos chegar a câmera um pouco pra trás. Aí eu vou chegar bem pra trás.
fiz, continuei fazendo caca. Gente, calma que uma hora vai. Aí eu chego bem pra trás. Ó, eu tô de legging. Ó, eu tô com uma legging e uma bota, tá? Olha que linda que ela fica. Super estilosa, hein, gente? Aí essa tipo uma segunda pele, vocês podem pôr. E o colarzinho, tá? Vamos vender a túnica primeiro. A túnica é a peça 7, ela tá R$28,00, ela tem 110 de busto, 120 de cintura, 130 de quadril e 103 de comprimento, ó. Maravilhosa. Aí, pra quem quiser, pode estar aí, vai botar aí um número. Vamos botar essa peça aqui, ela tava lá no final, mas a gente já vai mostrar aqui pra fazer joguinho. Olha esse colar, gente. Gente, olha esse look, ficou tudo de bom. Ó. Posso enfiar meu salto ali no buraco. Opa! Já, olha que lindo. Não sei se deu pra ver, mas eu tentei. Que vale a intenção. Então a gente tem esse colarzinho aqui, ó. Lindo, lindo, lindo. Qual é o nome da pedra? Abalone. Abalone, segundo Yael, tá? É a peça. Também eu não vou falar. Ele é a peça 51. Eu não sei se a Yael vai colocar aí como 51. Não vai sei como. Colocar como 51. Vai colocar como 51. 51. Quem quiser... 51 colar. O colar tá R$25,00, tá, gente? O nome da pedra é Abalônia. Agora deixa eu me recompor aqui pra gente voltar pra ordem do vídeo. Vou até dar uma pausa pra eu tirar minha roupa e me arrumar. Pera aí. Vamos lá, gente. Já me recompus, hein? Próxima peça que vocês podem usar no look que eu acabei de mostrar. Eu não mostrei pra vocês que eu tô de legging? Vocês jogam uma legging. Essa aqui é uma legging. Eu acho que ela é tipo uma lupo. Ela é fina, tá? Mas ela não vai aparecer. Se vocês põem uma calcinha cor da pele, como a... Embora tenha transparência, essa túnica não vai aparecer, tá? Vocês podem botar uma bota, que nem eu tô, e jogar ela por baixo da túnica. Ela é a peça número 8, está a R$22,00, cintura de 72 a 94, quadril de 95 a 120, ela tem 79 de comprimento. Uma leggingzinha pra vocês fazerem um look sensacional, gente. Aquela túnica é vida. Achei ela linda. Vamos lá. Agora a gente tem uma blusinha de um tricôzinho de malha. Tá bem fininha, com esse transpassado. Uma blusa que dá pra vocês usarem, ó. Também, mesmo esquema aqui do meu look. Também dá pra jogar com uma legging e uma botinha, ó. Põe uma regatinha por baixo e tal. E também dá pra usar pra ir na academia, porque é um tecido fininho. Dá pra vocês usarem com uma calça jeans. Ela é a peça número 9. Ela tá só R$15,00, hein, gente? Não sei se tem manchinha na suvaca. Não tô vendo. Eu tô vendo só um pouquinho de bolinha, tá? Maravilhosa. R$15,00, busto até 120. Beleza? Linda. Essa aqui eu acho que vale super a pena, hein? Linda, linda, linda. Vamos lá. Próxima peça, a gente tem agora um vestidinho vermelho, um ciganinha vermelho, bem bonito, peça número 10, está nova, aquela era 9? Era 9. Tá nova na tag, tamanho P, lindo de viver. Eu acho que eu tinha um vestido igual a esse, só que o meu obviamente era G, né? Lindo de viver, ó, ele é um ciganinha, gente, um vestido ciganinha. Hoje não dá pra aparecer tanto porque eu tô de blusa. Olha que lindo que fica, vermelho com roxo. Ó, vocês põem um ciganinha desse, joga um blazer, se tiver um blazer roxo. Olha eu inventando moda. Ó, dá até, botaria até uma bota caramelo aqui. Maravilhoso esse vestidinho de viscose. Lindo, todo lindo, tamanho P. Ele é a peça 10, ele tá a R$25,00. Novo na tag, hein, gente? Busto de 90 a 108, cintura de 80 a 90, quadril de 100 a 112, ele tem 85 de comprimento. Lindo, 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 na viscose. Ele tanto dá pra vocês usarem assim como no ciganinha, tá? Peça número 11, temos agora uma blusa, acho que é uma blusa? É uma blusa. Uma blusa bem soltinha, tipo uma batinha, tá? Na viscose, com alguns detalhes em tule aqui atrás. E aqui na frente tem um detalhe na renda. Então ela vai ficar assim, ó, bem bacana. Mais soltinha, super linda. Gente, achei linda a cor dela, ó. Um preto com rosa. Também super combinaria aqui com o meu look. Gente, legging e bota é vida. Escuta o que eu tô falando. Agora vai esfriar. Vocês podem, ó, eu botei um top. E é que esse top aqui, ele tem um bico que eu não gosto muito. Mas até aqui pro vídeo eu gosto. É, mas, ó, não quero. Barriga de fora. Quero tampar. Puxa aqui. Põe com um negócio, joga um blazer por cima, pode jogar um kimono, pode botar com um vestido mais justo, um tricô.
Cara, é uma peça coringa aqui para vocês poderem misturar aí com várias outras. E linda com essa blusa aqui também. Ela é a peça 11, ela tá R$21, o busto de 110 a 120, ela é ampla. Aí, se você tem um bustinho menor que nem eu, cara, ela vai funcionar como uma blusa mais solta, vai ficar super lindo também. A gente já tá com uma parte de baixo justa, joga essa mais solta por cima. Beleza? Próxima peça, peça 12, a gente tem uma calça da Lelise, uma calça cereja, bem bacana. Tamanho 40, olha aqui a etiquetinha pra vocês, gente. Ela tá R$25, peça 12, 84 de cintura. O quadril tá bem grandinho pra uma 40, tá saindo aqui de 106, ó. Eu vou botar até 110, tá? Porque essa calça é cintura média pra baixa, tá? Quando é cintura alta, a gente pode considerar esse quadril indo até 110, que não tem problema. Por que eu explico isso? Quando a gente veste a calça, o quadril estica e essa cintura tende a descer um pouco. E aí, às vezes, já aconteceu, sabe quando eu aprendi isso? Aqui chegou uma calça da Diesel, tamanho 44, até uma amiga minha provou. E ela tinha um quadril excelente, 110, e ela não cabia em pessoas que tinham 102 de quadril, por exemplo, porque era uma cintura baixa. Então, aquele quadril, na verdade, eu não sei explicar, eu não sei se era coxa, ela não vestia bem, entendeu? Depois essa calça vendeu, então a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado, às vezes a peça vai, principalmente ela tem um pouquinho de elastano. Ela é grande mesmo, ó, eu tenho 110 de quadril, ela teoricamente serve, tá? Então até 110 de quadril, de 105 a 110, e ela tem 84 de cintura, 91 de comprimento da Lelisa, um tamanho 40 de fato grande, tá? Maravilhosa pra vocês, R$25. Peça 13, temos uma regatinha linda de crepezinho, estampada, ó, tem detalhezinho aqui no ombro, vai ficar linda ali com essa calça. Ela é a peça número 13, ela tá R$20, ela é tamanho P, 92 de busto, ok? Bem bacaninha pra vocês. Deixa eu ver se esse busto aqui parece que vai mais. Até 93 de busto, mais ou menos, mas é um P mesmo, tá, gente? Peça número 14, a gente tem essa blusa, uma blusa, um rosê com detalhe em renda aqui, o detalhe de renda no braço, e ela tem essa manga meio flare. Olha o detalhe da renda aqui do braço, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha só, que linda que fica, maravilhosa, né? Põe com uma peça justa também, não vou falar pra vocês que vai ficar linda aqui. Também, ó, mais soltinha com esse detalhe do braço aqui, eu acho super linda. Vocês podem até prender de um ladinho, ó. Cara, legging é vida. Ela é da Look in the Sky, essa blusa. Ela é a peça número... Não é Look in the Sky, não. Ih, gente, aqui é algum problema de alguém que usa etiqueta de uma loja na outra. Porque tem duas etiquetas. Aqui é uma Look in the Sky e aqui é outra marca. Não sabemos, tá nas mãos de Deus. Então não é marca nenhuma, tá? Peça 14, R$15, busto de 95 a 115. Linda, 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 maravilhosa. Gente, ó, muita peça de R$15, hein? Enfim. Vamos lá, gente. Agora a gente tem esse bolerinho preto. Ó, é um tecido, não sei que tecido é, mas é um tecido que tem um certo caimento. Ele tem uns detalhes de canutilho aqui. Ele é a peça número 15, ele tá a R$20, o busto de 100 a 120. A cava é ampla, tá? Então não tem problema de ser um como é que se diz? De ter e até 120 de busto, beleza? R$20, peça número 15. Maravilhosa. Peça 16, a gente tem, vamos lá, a nossa mamamalha pra vocês. Não vou nem dizer que vai ficar lindo de legging. Aí aqui é uma peça de ginástica, gente. Até funciona com uma bota bico fino, de couro, salto fino. Até combina, mas acho que tem blusas mais bonitas, tá? Mas é uma boa opção, de repente, pra você. Pra vocês irem treinar. Ela é da Live. Linda essa cor. Eu sou suspeita porque eu amo vermelho. Ela é a peça número 16, ela tá R$25, busto de 102 a 120. Gente, eu quero todo mundo, vocês postem os lookinhos de treino de vocês e me marquem. Quem comprou aqui comigo, não deixa de marcar pra eu repostar lá no... Ou manda no WhatsApp, enfim, porque às vezes eu demoro a ver o Instagram da loja. Aí o story já saiu do ar. Então me manda foto, me manda o arroba de vocês que eu reposto lá e marco vocês, tá bom?
próxima peça agora. Vocês estão preparadas para esse body bafônico, gente? Olha que lindo! É um body, na verdade, que é um maiô, tá? Mas nada impede, ó, também ia ficar lindo aqui com o meu look. Aliás, esse ia ficar perfeito no lugar da blusa. Ó, eu botasse a legging e botasse o blazer por cima. É uma peça que dá pra ir pra praia, dá pra treinar, dá pra fazer look. Tá lindo da Livre Leve, Leve Livre, acho que é Livre Leve. Lindo, lindo, lindo. Ele é tamanho GG, ele é a peça número 17, ele tá a R$28,00. Busto de 100 a 120, cintura de 80 a 100, o quadril vai até 120, tá, gente? Quadril até 120, peça 17, R$28,00, tamanho GG da Livre Leve pra vocês. Vocês acham que acabou uma mamalha? Não, gente, mais live, ó. Mais uma blusa, que é uma blusa coral da live, também bem soltinha, gente, boa pra vocês treinarem, que não vai marcar nada, quem não gosta de ir com bumbum de fora ou uma peça marcando mais o corpo, é uma excelente opção, é aquele tecidinho mesmo de roupa de ginástica, peça 18, R$25,00, custo de 100 a 120 da live, maravilhosa peça 18. Peça 19, alto giro, gente, pra vocês, a gente tem uma calça, uma legging com... Ela não é cirrê, gente. Não sei o material, mas é brilho, tá? Ela é tamanho G, beleza? Maravilhosa, da marca Autogiro, um azul royal, poderoso. Peça número 19, R$25,00, cintura de 70 a 100, quadril de 100 a 120 e ela tem 88 de comprimento. Agora eu vou ser bem sincera aqui. Cintura de 70 e quadril de 100 vai ficar enorme e ela vai ficar caindo, tá? Eu vou botar aqui uma cintura de 85 a 100 e um quadril pelo menos 110 de quadril, tá? Até 120. Beleza? Se for um quadril de 100 centímetros, ela vai cair bonito. Vai ficar escorregando e caindo. Tá bom? Ela realmente veste um tamanho G. Beleza? Peça número 19. Peça... Ai, gente, não tem estrutura pra isso. Eu sou louca da Adidas. Olha esta camiseta que linda. Está, ó, azul, com esse detalhe lindo aqui, maravilhosa. Ela é um tamanho, deixa eu ver se tem o tamanho dela aqui, não tô vendo, gente. Nessa etiqueta não, ah, cortaram a etiqueta de tamanho, ela está cortada. Ela é um azul mais claro, linda, linda, linda. Ela é a peça 20, ela tá a R$30,00, custo de 100 a 120, da Adidas, hein, gente, linda, linda, linda. Peça número 21 a gente tem agora, essa regatinha vermelha. Ela tem uns furinhos, gente, ó, aqui atrás, ó. Tem um furinho aqui, deixa eu ver se dá pra vocês verem. Aí tem mais um aqui e mais um aqui. Então ela tá na promoção, tá? Ela tem um brilho em dourado aqui na frente, ela é linda, é uma regata super bonita. Ah, de repente pra usar pra treinar, não vá, não tem problema, tá furada. Ela tá só R$5,00, tá? Ela é a peça 21, ela tá R$5,00 e o busto vai até 110. O tecido dela é uma viscolaicra, tá? Peça 22, a gente tem agora uma regatinha da Mob, não, da Mimu, de tricô, linda. Ela é um tom de mescla, ela é toda no tricôzinho. Olha que lindo aqui nas costas o detalhe. É um off-white com marrom, bem bonita essa regatinha. Ela é a peça número 22, ela está a R$24,00 e o busto vai de 90 a 110, ok? Próxima peça que super vai combinar, a gente tem um short tamanho 38, um shortinho social coral, olha só que bonito que fica. Bem bacana, com colar também, um colar lá que a gente, né, mostrou do início. Esse shortinho coral, ele é a peça número 23, ele tá a R$25,00, tamanho 38, tem 80 de cintura, 102 de quadril e 34 de comprimento. Ele é um crepezinho, o material dele, ele é super bonitinho, pra vocês fazerem um look aí bem bonito. Tudo eu quero pôr aqui com meu blazer roxo, lilás. Próxima peça, peça número 24, a gente tem uma regatinha, ó, super bonita, uma regatinha de cetim. Ela tá, a peça 24, R$21,00 e ela tem 95 de busto.
maravilhosa. Próxima peça, peça número 20. Peraí, deixa eu só ver o número dali da outra. 24, essa é a 25. A gente tem uma peça super vintage. Gente, abram a cabeça de vocês, porque vocês às vezes não gostam muito de peça de renda. Mas essa blusa é linda, de verdade. Ela é uma blusa meio... É um pouco cropped. Ela não é, ó, em mim, ela vai... Enfim, vai ficar assim, ó. Nem aparece a barriga, só se eu levantar muito o tronco, tá? Toda na renda. Olha o detalhe da manga, que lindo. Gente, vocês põem um top bem bonito por baixo, ó. Vou falar aqui que o meu look também ia ficar um arraso. É, ela é maravilhosa, maravilhosa. Tamanho M, ela tá sem a medida do busto. Ela é a peça 25, ela tá a R$30. Tamanho M na etiquetinha. Ela, o busto dela vai até 98, 99, tá, gente? É um M até... É um MM mesmo. Vai até um tamanho, vamos falar por numeração, que facilita, até um 42, mais ou menos, tá? Ela é lindíssima, lindíssima. Põe uma, sei lá, uma calça flare jeans, eu acho que ela vai ficar super bonita. Ela tá a R$30, peça 25. Peça 26, a gente tem agora uma saia preta, uma saia meio tubinho. Ó, bem bacana, também ia ficar lindo com o look. Ela é a peça número 26, ela tá a R$20. Cintura de 80 a 98, quadril de 100 a 110 e ela tem 69 de comprimento. Peça 26, R$20. Maravilhosa. Peça 27, a gente tem agora uma blusa super fofa, gente. Ela vai ficar linda com a saia. Ó. Uma peça aí, pessoal, que é, às vezes precisa de roupa pra ir na igreja, precisa de uma saia mais comprida, uma blusa mais fechada. É uma excelente opção essa aqui, hein? A gente tem essa blusa toda no crepe, com detalhe de poá aqui na manga. Ela é super bonitinha, gente. Também gosto aqui com o meu look de bota. Ela tamanho XL, mas é um G só, tá, gente? Ela é a peça 27, ela tá a R$27 e ela tem 100 centímetros de busto. Toda no crepe, bem bonita aí pra vocês, fazendo um look incrível. Próxima peça, peça número 28. A gente tem esse vestidinho branco. Olha, acompanha a faixinha. É um cintinho mesmo, ó. Pra vocês ajustarem aí, ó, na cintura. Vou colocar aqui, ó. É um vestidinho branco. Ele é bem curtinho, tá? Ó, um vestido curtinho. Tem bojo. A parte de trás dele tem lastex. É um tipo um crepe. Deve ter um nome esse tecido e eu não sei. Aí eu falo que é crepe, tá, gente? Ó, tem bojo, beleza? Lindinho, gente. Ele é a peça 28. Ele tá a R$28. O busto vai de 95 a 105. Cintura de 80 a 90. Quadril de 95 a 110 e ele tem 77 de comprimento, peça 28. Esse vestido super fofinho aí pra vocês arrasarem no lookinho. Peça 29, temos agora... É, a gente ficou aqui na dúvida, eu e a El, se era um vestido ou se era uma túnica. Eu vou até tentar vestir aqui pra vocês entenderem a conclusão que a gente chegou. Ele é daquelas peças que fica bem aqui acima do busto. Deixa eu colocar. Gente, não reparem, eu tô com uma blusa. Não sei se vai ficar maravilhosamente bonito. Nem sei se é meu número. A gente colocou aqui como busto até 100 de busto. Aí eu vou ver também comprimento, como que ele vai funcionar. Olha, bem certinho. Mas eu acho que isso fica em cima. Não, não fica em cima. Isso é o busto. Olha. É um vestido, gente. Só que isso aqui é muito estranho. Olha, eu sei que eu tenho que vender a peça e eu tenho que falar bem dela. Mas é, não é 100 de busto não, gente. É menos. Ele é assim, tá? Ó, até gostei com essa minha blusa. Mas, ó... Tá, ó, meu peito tá aqui, gente. Então ele tampa uma partezinha do busto e sobra peito embaixo. Aí tá meio que repartindo. Eu achei que ele era tipo isso aqui. Meio mais acima, mas aí eu acho que essa faixa tinha que ser menor pra ele pegar uma pegada mais assim, ó. Entendeu? Enfim, a não ser quem tem um busto bem pequenininho, é um vestidinho mesmo, ó. Ó, aqui eu tô com a legging com a bota, quem se interessar, ó, eu botei tipo uma blusa, até que eu gostei, mas é só pra explicar pra vocês. Ele amassa um pouco o peito, eu não entendi muito bem como ele é.
Eu vou baixar para 95 de busto, tá? 100 de busto vai ficar apertado. É que a gente achou que o busto era aqui embaixo, mas o busto pega um pedaço dessa faixa. Ok? Ó, ele tem um bolso. Ele é todo no cetim, tá, gente? Enfim. É assim que vai funcionar, beleza? Entenderam? Ele é... Eu até gostei dele com a bota, gostei dessa aqui embaixo. Mas achei só o recorte aqui a etiqueta tá em cima. Vamos lá. Só pra vocês entenderem, né? Como funciona. Ele é a peça número 29, ele é tamanho 40 na etiqueta, tá? Ele tá a R$25 e ele tem 100 centímetros de busto, beleza? Ele é, no, eu falei cetim, mas é tipo um tafetá, tá? Ó, bem bonitinho, um verde mais escuro. Ele tem botãozinho aqui na parte de trás. Ele é a peça número 29. Peça 30, temos agora um... Ah, esse vestido é maravilhoso. Peraí que eu vou até me arrumar pra apresentar esse vestido com glamour, porque ele é lindo. É um vestido de tricô, gente. Ele também é vintage, tá? Uma peça vintage, não sei se vocês gostam, eu gosto muito, até porque normalmente peça vintage são peças únicas, né? Você dificilmente vai ver em outro lugar. É um vestido, ele é um... ele tá marcando um tamanho P, mas ele é bem grandão, tá? Lindo, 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 gente. Todo no tricô, um vestido longo. Ele, quer dizer, longo, ele é um midi, tá? Olha aqui, ele pega ali na minha bota. Ele tem ombreira, tá? Todo no tricôzinho. Tem um detalhe aqui da manga com os botõezinhos, ó. Super vintage. Aí vocês aqui, vocês têm opção. Quero marcar a cintura dele. Vocês podem jogar um cinto. É, pode usar ele mais solto. Pode usar com uma sandália de salto. Pode usar um visual mais moderno. Amarra uma jaqueta jeans aqui, põe um tênis, tá? Ele é a peça 30. Ele tá a R$60, tá, gente? Busto de 100 a 110. Cintura de 100 a 110, quadril de 100 a 110, ele é uma peça reta. Eu acho até que ele vai num quadril maior, só que ele vai ficar bem justinho, beleza? Lindo de viver, gente, ele tá R$60, é um vestido, ele tem 30% de lã mesmo, tá? Tem 70% linha acrílica, mas ele é vintage, ok? Tem ombreira, é muito anos 80 esse aqui, maravilhoso, pra vocês arrasar. Próxima peça, peça número 31, a gente tem um jeans da Hering cintura alta. Um jeans clarinho, mais ajustadinho na perna. Tamanho 34, tá, gente? Ele está a R$15. Cintura de 60 a 66, quadril de 90 a 92. Ele é bem pequenininho. E ele tem 98 de comprimento, peça número 31, só R$15, hein? Peça número 32, temos uma camiseta que eu amei, gente. Tem uma libélula toda trabalhada na pedraria. Deixa eu até abaixar a luz pra vocês verem. Ó, é toda na pedraria, gente. Isso aqui não é qualquer coisa, não. Não é porcaria. Não é palhaçada, não. Ela é um tamanho PP, mas eu acho que é um PP grandinho, gente. O busto vai até 100, tá? Peça 32, R$20. Ela é na viscolaicra. Linda, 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 pra vocês fazerem um look incrível e arrasarem aí. Próxima peça, peça número 30. Agora é uma liganete, gente. Essa blusa eu mostrei pra vocês da outra vez. Ela virada, eu achei até que ela tinha vendido. Que vocês podem usar ela virada. E aí o decote vai ficar tipo esse aqui meu, ó. Só que aí vai pegar aqui. Vai ficar assim, mais abertinho. Tá vendo? Ela não é assim, ela é assim na verdade. Mas eu acho que é pra dar um charme na peça, usar ela virada, tá? Ela é toda na liganete, o tecido é super macio, ela é um fundo azul com uma estampa em branca. Eu amei ela assim, no dia eu vesti aqui pra vocês, não sei se vocês lembram. Ela é a nossa peça número 33, ela tá a R$23, busto de 100 a 120. Maravilhosa! Próxima peça, peça número 34, mais uma peça vintage, agora um vestidinho. Um vestidinho todo no crepe. Ó, eu só vou baixar o preço dele, gente. Ele tem dois furinhos. Eu acho que a gente não tinha visto. Mas aqui a hora que bateu a luz eu vi. Tem um aqui nas costas. Ó. É bem pequenininho. Tem um aqui nas costas e um mais embaixo.
Ele tá, ia ser vendido a R$25, tá, gente? Cadê o outro? Aqui, ó. Igualzinho de cima, tá vendo? Só que mais embaixo. Ele é todo no crepe, é um crepe, esse aqui é crepe mesmo, tá? É, ele é mais ajustadinho aqui no busto, mais soltinho embaixo. Também uma peça vintage, tá? Eu vou fazer ele por R$10, tá? Ele é a peça número 34. Ele tá R$10, 95 de busto, 100 de cintura, 110 de quadril e 114 de comprimento. Beleza? Deixar separado aqui só pra mudar o preço. Próxima peça, peça número 36. A gente tem agora essa blusa. Ela tem essa golinha bem displicente, que eu gosto. Ela é um rosa com cinza, tá? Uma malinha, tá, gente? Uma blusa bem confortável. Ela é a peça número 36. Ela tá R$20 e ela tem 118 centímetros de busto. Peça número 37. Esse vestido, gente, eu amei ele. Amei, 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 amei. No outro dia eu já tava fazendo umas fotos pro meu Instagram e até vesti ele pra mostrar pra vocês. Ele é assim, aquele no cabide, infelizmente, eu acho que não favoreceu. Ele é a cintura mais marcadinha, ele vem aqui, ele é mais justinho embaixo. Ele é lindo, gente. Ele é na liganete, mas ele é todo forrado, ó. Ele tem esse detalhe aqui. É um tecido mais grossinho. Ele é maravilhoso. Vocês põem, ó, uma bota caramelo, cano alto. E de repente joga um sobretudo aqui por cima. Um sobretudo ou caramelo, ou um sobretudo off-white. Gente, vai ficar a coisa mais linda do mundo. Ele é a peça... Eu tenho visão. Eu olho para as peças, eu penso lá na frente. Às vezes vocês olham e vejam e vem só o vestido. Eu imagino já as possibilidades. Ele é a peça 36. Ele tá a R$25. Busto de 92 a 110. Quadril de 66 a 100. Quadril, desculpa, cintura de 66 a 100 e o quadril de 100 a 120. Ele tem 85 de comprimento, peça 36, R$25. Maravilhoso. Peça 37, temos agora um top bem basiquinho, R$18, tá, gente? Tem bojo, um topzinho rosé, que também ia super combinar aqui, ó. É um topzinho rosé. Ele tem, o busto vai até 110, ele até 110, tá, gente? É, talvez de uns 100 até uns 110, tá? Ele tá R$18 e é a peça 37. Maravilhoso. Peça 38. Vamos de pantalona preta de sucesso, hein? Ó, também vai ficar lindo aqui com o meu look. Uma pantalona preta. Eu achei que era uma saia, mas é uma pantalona toda na viscose. Cintura alta, fecha, deixa eu ver se tem zíper. Tem um zíper na lateral. Essa pantalona foi ajustada, tá? Ó, teve ajuste aqui. Ela é a peça número 38, ela tá a R$20. Ela foi bem ajustada na cintura. Ela tem 68 de cintura, o quadril vai até 100. E ela tem 95 de comprimento. Bem bacana pra vocês. Agora a gente tem um body que vai ficar lindo com a pantalona. Um bodyzinho azul, manga longa, gente. Não vou nem falar nada, né? Não vou nem falar nada. Ia combinar super aqui com o meu look. Ele tem bojo, tá, gente? Tem um elastiquinho aqui atrás. Manga longa, bem bacana. Fecha, esse aqui é body mesmo. Ele é a peça número 39. Ele tá a R$24. A cintura dele, o busto dele vai de 95 a 100, cintura de 66 a 88 e o quadril de 90 a 115. Ele é a peça 39, está a R$24. Peça 40, gente, lá vai eu de sobretudo para vocês. Mais um, vou até já tirar minha roupa, já vou até ficar pelada para mostrar para vocês. Lindo, mais um sobretudo. Esse aqui é um sobretudo bem mais estruturado do que o de ontem. O de ontem era mais displicente. Esse aqui é super estruturadinho, tá? Lindo, lindo, lindo. Um pouco mais alinhado. Ele é a peça 40, ele tá R$60, busto até 96. E a cava dele é 48 centímetros, tá? Vou vestir pra vocês. A cava é tranquilo. Ó, mara... Olha que lindo, gente. Em mim, tá um pouquinho apertado, acho que na cintura. Não, até que foi, ó. Fecha no busto. Não, meu problema é quadril. Ele fecha aqui, ó. Vai fechar aqui.
Ah, mas acabaram os botões. Eu ia falar, Imá não vai fechar mais Imá, mas também não tem mais botão pra fechar. Tá, é isso aí, é o que tem pra hoje. Mas eu gosto de usar essas peças abertinho, ó. Repara essa calça, não, que ela é pra ficar bem escondidinha. Olha que lindo. Ele é bem compridão, ó. Vai quase até ali, ó. Tá vendo? Maravilhoso, gente. R$ 60,96 de busto. A nossa peça número 40. Eu achei ele lindo. Pra vocês já sabem, arrasarem no look de vocês. Espera aí que eu perdi cabide, perdi tudo. Tem ombreira, tá, gente? Todo forrado, bem estruturadinho mesmo. Peça 41, que vai ficar lindo aqui com esse sobretudo, pra gente colocar por baixo, ó. Uma regata de cetim amarela. Linda, né? Ela é a peça número 41, R$ 22, busto de 95 a 100. Achei linda, gente. Ó, também com meu look. Vamos lá, gente. Próxima peça. Vou me vestir de novo, porque a gente passa o vídeo inteiro no tira e põe de roupa. Hoje vesti alguma... É legal vestir. Ai, gente, falar nisso, eu tô fazendo lá no Instagram, hein? Ontem eu postei mais um look, inclusive a bermuda vendeu, eu nem tirei, preciso até levar lá pra cliente. Mas a blusa, eu vou até botar foto depois aqui e mostrar ela pra vocês. Ó, gente, vamos lá. Próxima peça, peça 42, a gente tem uma calça tamanho 40. Ela é uma sarja, tá estampadinha. Uma calça mais... Ela é um, aquele corte mais socialzinho, tá? Bem bacana. É, peça 42, R$ 20, cintura 75 centímetros, uma cintura pequena. Quadril, é, não adianta o quadril até 100, se a cintura não vai até 80, né? Quadril de 100 a 110 e ela tem 88 de comprimento, beleza? Maravilhosa peça 42, R$ 20. Peça número 43, a gente tem agora essa blusa no crepe, uma blusa de renda. Um tom de vinho, tá? Partezinha de trás e a partezinha da frente. Ela tá R$ 23, busto de 95 a 100. Maravilhosa também, tá? Ela é no crepe, tá? Não é viscolaicro isso aqui. Peça número 44. A gente tem uma segunda pele, gente, que é mais compridona. Ela fica, pior que ela fica legal com a minha roupa. E lá vai ela tirar a roupa de novo. Ou eu tenho que parar o vídeo, gente, porque senão eu não consigo editar. Ele tem que ir. Não pode ir até 20 minutos. Eu vou vestir e já volto. Ó, gente, vesti, hein? Olha só que bacana. Ela é tipo uma blusa transparente. Essa manga é minha, tá, gente? Ela é manga curta. A manga preta. Ela é toda transparente. Aí vocês podem pôr o mesmo esquema. Legging, bota, joga ela. Enfim, jogam sobretudo e fazem um lookinho de vocês, hein? Gostaram? Olha só que bonita que ela é. Se vocês tiverem uma blusa, de repente, que tem esses detalhes aqui no busto, de esses recortes que nem eu tenho, às vezes um sutiãzinho, uma renda mais bonita, enfim. Ela tá... Peraí, deixa eu tirar tudo com calma e com paciência pra não pegar no meu brinco e não esfregar na minha maquiagem, embora eu tenha esfregado um pouquinho. Peça 44, tá? R$ 24. O busto vai de 100 a 120 e a cava é 60. Quem quiser saber minhas medidas, eu tenho 95 de busto, tá? Meu quadril 110, a minha cintura 79, ok? Então, enfim, ficou até com uma folguinha, quadril, cintura, tudo. Ela é linda, peça número 44, R$ 24. Próxima peça, peça número 45, a gente tem um vestido de poá, lindo também, gente. Na liganete também forrado, ele é um fundo preto com um poá em coral, eu achei lindíssimo também. Ele é meio um tubinho, ó, com recorte engrapeadinho aqui na lateral, aqui também, enfim. Ele é a peça 45, ele tá R$ 30, busto de 95 a 110, cintura de 80 a 92, quadril de 100 a 115 e ele tem 98 de comprimento. Ó, super bonito, super diferente. Peça 45, R$ 30. Maravilhoso. Peça número 46, temos agora mais um vestido. Ah, é um macaquinho, gente. Esse macaquinho é a cara da Amanda. Quem lembra da Amanda? É a cara dela, gente. Só que agora ela tá gravidinha. A Amanda tá grávida, eu contei pra vocês. A minha irmã, quem tá aqui, a cliente há mais tempo, lembra dela.
Ó, gente, ele é todo no crepe, tá? Aqui é outro tecido. Mas é um meio uma alfaiataria embaixo. Um macaquinho super bonito, uma estampa bem linda em cima. Ó, tem dobra aqui bonitinho, tem bolso, cintura mais marcadinha. Ele não tem bojo, tá? Ele é tamanho, não tem aqui a etiqueta, tá, não dá pra ler. Mas vamos lá, ele tem 100 de busto, 76 de cintura, 102 de quadril e 78 de comprimento. Peça 46, R$26 ou 25? R$26. Esse macaquinho preto maravilhoso. Próxima peça, acho que agora eu não preciso ir. Eu não preciso vestir mais nada. Assim espero eu. A próxima peça, gente, é mais um vestido. É um vestido lindo. Eu amei essa peça. Achei ele bem bonito, pelo menos. Ele é um vestido longo de crepe. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Ele é como se fosse um tomara que caia. Deixa eu ver. É. Ele é como se fosse um tomara que caia, só que amarra. Vou soltar aqui. Ele vai vir aqui assim. Isso daqui é só aquela alça de dentro, tá, gente? De dentro da peça. Ele vem como um tomara que caia, só que essa parte amarra no pescoço. Eu tenho que botar ali, senão vocês não conseguem ver. Eu prefiro que ponha, só segure aqui, porque senão aquela cordinha confunde vocês, vocês acham que é a alça do vestido, e não é. Ele é assim, tá? Tomara que caia, tem esse detalhe aqui, ó, tipo um aramezinho aqui. Aí vem essa cordinha a gente amarra no pescoço. Nada impede de vocês fazerem só um tomara que caia e amarrar isso embaixo. Aí vai depender do quanto tá segurando aqui no busto de vocês. Ele é todo no crepe, bem esvoaçante. A cor é linda, é um verde com lilás. Ele é da Collins, tá, gente? Bem bacana. Ele é a peça número 47, ele tá a R$35,00. Busto de 90 a 95. A cintura vai até 110, tá? Porque ela é ampla. E o quadril até 120. Comprimento 121. Aqui o que manda mesmo é o busto, ok? Bem lindo pra vocês. Agora, quem viu meu Instagram, viu que eu mostrei esse vestido lá. Ele é da Collins também. Um vestido todo no cetim, gente. Ele é um vestido mais... aquele modelo mais abertinho embaixo. Ele vem mais justinho, trapézio, né? Aí tem esse detalhe aqui dessa manguinha, dessa golinha mais caída. Atrás, zíper. Lindo de viver. Ele é a peça 48, ele tá a R$30,00, pequeno, tá? 92 de busto. É 90, a cintura até 90, porque é mais larguinho. Eu botaria aqui uma cintura até menor. Porque ele tem muito forro aqui. Gente, cintura até 84, tá? E quadril... 102, beleza? Comprimento dele 87 centímetros. Ele é forrado, tá, gente? Ele tem esse cetim, mas ele é forrado. Por isso que eu falei que é mais... enfim. Maravilhoso. R$30,00. Próxima peça. Temos agora peça número 49. Um vestido, gente. Lindo de viver. Olha, é um tubinho todo no suede. E essa parte aqui é um couro sintético, tá? Maravilhoso, gente, esse vestido é lindo. Mais ajustadinho. Atrás é todo no suede. Ele é a peça, ele é tamanho M. Peça 49, R$35,00. Busto de 90 a 102. Cintura de 74 a 84. Quadril de 102 a 114. E ele tem 84 de comprimento. Maravilhoso. Peça 50, gente. Temos agora um vestido da Farm, todo no tule. Esse vestido era meu, gente, mas ele ficou grande demais em mim. Eu usei pouquíssimas vezes, acho que eu usei duas vezes só. E não dá, ele ficou grande na cintura. Então, por mais que eu amarre, porque essa cintura aqui, na verdade, não é bem pra ajustar, tá? Ela dá uma ajustadinha, mas não ajusta tanto. Mas, infelizmente, ele é um G. Beleza? Ele é mais ajustadinho aqui na parte de cima. Embaixo é um pouco mais larguinho. Aí ele tem um forro e parte de cima é todo no tule. Realmente usei duas vezes. Não tô falando da boca pra fora. As duas vezes pra trabalhar, pra vir aqui gravar vídeo. Eu acho que eu até gravei um vídeo com ele. Beleza? Ele é a peça número 50. Ele tá a R$100. Busto de 100 a 120. Cintura de 90 a 100. Quadril de 100 a... de 100... é, quadril de 110 a 130 e ele tem 141 de comprimento. Ele é lindo. Ele fica levemente ajustado, tá? Aqui em cima. No quadril um pouco também,
Até você que tem 110 de quadril, mas ele é lindo, gente. Ele veste super bem. Vocês vão ficar com um super corpão. É um vestido de um ombro só, tá? Maravilhoso a nossa peça número 50. Gente, a 51 eu já mostrei lá no início e agora temos peça extra. Eu quero mostrar uma blusa pra vocês. Eu vou botar a minha foto aqui com ela também pra vocês verem. Pera aí. Ó, eu vou colocar aí a imagem dela. Ela fica linda, ela veste super bem essa blusa. Toda no crepe, gente. Toda no crepe. Linda, o detalhe da manga. Sensacional. Ela é a peça, ela é uma peça extra, tá? Ela tá a 20... Ó, R$28 aqui na etiqueta. Eu vou fazer ela por 20, ok? R$20, ela tem 106 de busto. Maravilhosa. Próxima pecinha extra pra vocês. Que a gente é aqui, ó. Mostrei aí a blusa pra vocês, tá? Quem quiser olhar mais detalhes, ela tá lá no meu Instagram. Ó, temos esse vestido longo preto, que ele é simplesmente divino. Ele é assim. É um vestido chiquérrimo, gente. A cara da riqueza. Ele é aqui, cintura... É cintura alta, ó. É, a gola é mais alta, tá? E ele tem um super decote aqui nas costas. Não é super decote assim, ai meu Deus, mamá, tô com as costas todas de fora, mas um decote bem bonito. Ele é um tecido bem pesado. Ele abre aqui na parte de baixo. É um vestido super inverno, com a bota que eu tô, uma bota de bico fino, vai ficar linda. Eu até usaria aqui, botaria uma caramelo e um cintinho caramelo pra chamar mais atenção, marcar mais a silhueta. É um vestido lindíssimo, gente. Eu não me conformo que esse vestido não vendeu. Também uma peça com uma pegada bem vintage. Ele vai ficar lindíssimo com colar também, ó. Esse colar apareceu já lá no início do vídeo, ó. Vou até tirar pra pôr aqui, só pra vocês verem. Olha só que lindo que fica, gente. Ele... Vamos lá, peça extra R$25. R$25 só, hein? Busto de 90 a 104, cintura de 68 a 90, o quadril de 100 a 122. Ele tem 135 de comprimento. Pecinha extra pra vocês. Deixa eu só tentar organizar aqui a minha bagunça. Essa volta pra cá. Senão vira zona. A próxima peça, gente, é uma blusa. Ela tem um cortezinho. Peraí, deixa eu só arrumar aqui. Pra não sair da ordem, gente. Ela tem um cortezinho. Ela parece ser super pequena, mas ela, o cortezinho dela em evasê, ela abre um pouquinho. Vou até tentar ver se ela cabe em mim, porque ela também fica legal com essa proposta aqui de legging com bota, enfim. Ó, é uma blusa toda no crepe vermelha. Ela tá só R$20, tá, gente? Tem 100 de busto. Deixa eu vestir aqui pra ver se a minha ideia dá certo. Às vezes eu olho pra blusa, penso em algo e aí não funciona. Aí a gente, né, pra ver se vai até o busto vai funcionar. Gente, vocês ignorem um pouco. Ela fica bem justinha. Mas olha como ela dá uma super acinturada. Ignora isso aqui. Finge que ela tem um decote normal. Olha só, por causa do corte dela, a cintura que deixou super bonita. O detalhe da manga, gente. Vocês podem... Eu usaria, acho que, com jeans aqui. Até rola aqui também, com o visualzinho da bota. Mas, enfim. Peça extra também pra vocês, R$20, busto até 100 mesmo, tá, gente? Não é 101, 102, é até 100. Beleza? Próxima peça, a gente, é um vestidinho que eu achei lindo, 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 lindo. Ó, essa blusinha aqui a gente já mostrou. É um vestido, gente, ele tem um brilho, ele tem uma pegada meio de cobra e um brilho sensacional. Olha só que lindo esse. Deixa eu arrumar que ele tá bagunçadinho. Etiqueta pra dentro, senão vocês se confundem. Ó, isso aqui é só o detalhe da manga. Ele é assim, tá? Olha essa estampa, gente. Que coisa mais linda. Linda, linda, linda. Ele também tem essa cinturinha aqui mais marcadinha. E abre um pouquinho embaixo. Ele realmente não é muito grande, mas é uma peça linda. Ele é de uma marca chamada Natália Salia. Ele está a R$22, busto de 85 a 100, a cintura até 76, quadril dele que é estreito, quadril até 96. E ele tem 81 de comprimento. Se você é mionzinha, gente, esse vestido é tudo de bom. Também usaria com uma... Eu tô na pegada da bota caramelo, gente, vocês viram, né? A próxima peça, a gente tem essa blusa cropped, ela é tipo escala, gente. Cara, é uma peça excelente pra... Fazer milhões de looks pra botar por baixo de blazer.
Também vai ficar lindo com o colarzinho. Tudo eu vou enfiar esse colar hoje, gente. Olha só que lindo. Põe um jeans, ó. A blusinha, o colar. Pode botar até um blazer preto, sobretudo preto, ó. Uma pantalona preta, coloca ele. E aquele sobretudo lindo. Maravilhosa, hein? Essa blusa, gente, ela está a R$20 e o busto vai de 88 a 100. Ela é aquele tecidinho tipo da escala, tá? Maravilhosa. Próxima peça, gente, a gente tem agora uma blusa, uma regata, uma regatinha de brilho, gente. Eu achei linda, ela é um lurex. Maravilhosa também, vocês botarem com uma saia preta para sair à noite, botar por baixo do sobretudo também. Ela é linda. Ela tá R$21 e o busto vai até 98. Ok? Essas foram as nossas peças extras do Mama Shop Brechó de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Vídeo incrível. Muita animação. Vesti um monte de roupa pra vocês verem que dá pra gente. Cara, pensa no look. Vocês olham a peça, imaginam. Já começam a imaginar os looks que vocês vão montar. Porque às vezes a gente fica nessa limitação de ah, é só uma blusa, ah, é só uma regata de brilho. E a gente às vezes não consegue ver as possibilidades que essa peça vai trazer pra gente, pro nosso guarda-roupa, pra gente incrementar look. Ah, isso aqui vai ficar bom com cor, isso aqui, ah, de brilho, por exemplo, com uma pantalona. Eu já vendi uma pantalona verde, ia ficar linda com ela, sabe? Então vamos sair do preto e branco, do jeans com camiseta básica, vamos começar a imaginar mais além. E brechó traz essa possibilidade pra vocês de peças vintage, de, enfim, de combinações, de peças diferentes, porque aqui tem de tudo, tá? Meus amores, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente se vê amanhã. Amanhã é o nosso último brechó online da semana, às 9 da noite. Eu espero vocês. Beleza? Um beijo muito grande. Fiquem com Deus.